Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Eu tenho a autorização, está gravando aqui no local. Agradeço muito ao proprietário, certo? E faz um tempo que eu não venho aqui, né pessoal? Não lembro direito o tempo, certo? Mas espero estar conseguindo algo para vocês, para quem está chegando no canal aqui. Tá? Há muito tempo atrás, esse local foi aonde foi encontrado um casal aqui, certo? Já de idade, eles estavam, né, em óbito, certo? E o local aqui permanece assombrado, certo? Pelo menos foi o que eu constatei da última vez. Um lugar hiper mega pancada, certo? Eu vou estar mostrando para vocês aqui ao redor, ok? E espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. São muitos, mas muitos bichos voando aqui, pessoal. Cara, olha, eles vêm nos olhos, cara. É difícil fazer a filmagem aqui, certo? Tá demais, cara. Vou tentar ser um pouco rápido aqui para mim poder entrar no local e evitar esses montes de bichos que vêm voando na lanterna. Sem dúvida o lugar é pancada. Deixa eu ver se eu me afasto aqui para pegar uma visão um pouco mais ampla. Fazer de capa aqui, cara, é muito bacana. Ah.
cara, são muitos besouros voando aqui, pessoal. Tá uma praga aqui, tá demais. Aqui também eu vou estar entrando, certo? Cara, você é louco. Sinistro, né? Lugar obscuro, opa. Estralou algo ali. Cara, lugar obscuro, sem dúvida. Casa antiga. E sinistra, cara. Uma casa alta, hein? Tem uma parte de baixo ali, cara. Nossa. Olha aí essa visão. Tem isso aqui também, pessoal. Deixa eu mostrar rápido aqui, certo? Para que vocês entendam um pouco. Eu acredito que seria uma garagem, algo do tipo, certo? Uma tulha ali que guardasse, sei lá, uma garagem. Enfim, tá? Ali do lado. Cara, tem uns bichos mordendo aqui, ó. Não sei se vai pegar legal para vocês ali, vai parecer só um branquinho, né? Mas tem uma cocheira lá, certo? E ali um negócio que colocar alimento para os animais. Certo? Sem mais, eu vou estar caindo para dentro agora. O que acontece, pessoal, quando eu vou entrar nesses lugares assim, cara? Deixa eu dar uma arrumada aqui que. Pra isso aqui ficar numa posição melhor, senão eu acabo filmando muito para baixo. Eu chego nos lugares assim, eu começo a relembrar o que eu já passei aqui, certo? Nas filmagens. Vou deixar a câmera aqui para vocês entenderem um pouco. Peço licença aqui do local. Faz o assoalho. O chão todo é oco, tem que andar com cuidado aqui. Rapaz, tive um sentimento esquisito aqui ao lado aqui agora, tá? Estranho, tá vindo aos meus ouvidos um barulho esquisito, pessoal. Não tô conseguindo compreender ainda. São muitos bichos aqui, pessoal. Você não tem noção, cara. Existe algo aqui que queira entrar em comunicação comigo nesse momento?
porta que existe a parte inferior ali, tá? Da casa. Estranha aquela imagem ali, né? Parece um rosto, dá pra ver o pescoço, um pouco do tronco, que seria o ombro e chifres. Você é louco. Esse vai virar rango, hein? Escutaram, pessoal? Barulho aqui, ó. Foi no telhado. Vou fazer o seguinte. Opa, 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 opa. Foi ao lado, foi ao lado, foi ao lado. Foi aqui ao meu lado. A hora que eu tava saindo, vi tudo. Cara, olha aqui, ó. Cara, eu tô me arrepiando. Os bichos tudo sentando, cara. A coisa tá descendo, entrando lá no local. Lá embaixo, certo? Eu não tenho certeza se foi aqui em cima ou lá embaixo. Ou aqui embaixo. Ai, minha nossa. Lá vai eu de novo aqui. Dá uma conferida aqui, pessoal, porque infelizmente, cara, é um lugar onde eu acabo entrando aqui. Eu acabo entrando aqui, fico preso ali no local, certo? A única saída é isso aqui que vocês estão vendo aqui, certo? Mas... certo, pra ver se não tem nenhum bicho aqui próximo. Ia piscar aqui agora. Opa! Opa, escuta! Olha ela mexendo ali, pessoal. Olha isso, olha ali, ó. Olha ali, exatamente ali, ó. Os bichos vão sentando, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Eu ia tentar entrar aqui, pessoal, mas eu não sei se eu consigo passar aqui, entendeu? Escuta. Cara, tá em cima de mim aqui, ó. Tá em cima de mim, pessoal. Tá aqui em cima. Olha isso.
Cara, o coração vai a mil, vocês não têm noção. Olha. Olha isso, cara. Olha aqui, jogando com roupa. Cara, impressionante. O pessoal ia estar entrando ali, cara. Mas nem deu. Escuta. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Olha isso, cara. Impressionante. A lanterna de teste está escorrendo aqui de tanto. Tá horrível gravar, pessoal. Os bichos vão machucando aqui a testa, ó. Opa! Apareça aqui pra mim, eu peço! Opa! Olha isso! Ai, minha nossa! Oi! Cara, ele nem quer abrir. Oi. Cara, você é louco. Olha isso. Opa, olha! Ai, minha nossa! Ai, caramba! Cara, impressionante! Impressionante, pessoal, olha isso! Olha isso, cara! Opa! Cara, andou aqui ao meu lado, cara. Olha isso de enrugar o couro, pessoal. Olha aqui, cara, enruga o couro, mano do céu, cê é louco. Cara, tá até dormente meu braço, vocês não tem noção. Olha isso, tá estralando aqui, pessoal. Tá estralando aqui, estrala por baixo, cara, olha isso. Hop. Cara, tá doendo meu estômago, pessoal, vocês não tem noção, tá doendo meu estômago aqui no local, cara. Louco! Vocês escutaram isso, cara? Cara, tá doendo meu estômago aqui, pessoal. Opa!
Cara, você é louco! Escuta isso! Cara, é impressionante, pessoal! Diga algo aqui pra mim, demônio! Se comunique! Eu acredito que a câmera pegou. Não, não deve ter sido só mentalmente. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção disso? Opa. Apareça aqui, pai. Opa, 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 olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara, olha aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Opa, opa. Olha, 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 olha. Olha isso. Cara, você é louco, pessoal. Tá vibrando tudo aqui. Vocês têm noção disso, pessoal? Dá uma olhada nisso, cara. Ai, minha nossa. Opa, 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 olha, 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 olha. Cara, impressionante. Impressionante, impressionante, pessoal. Opa. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Opa! Escuta, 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 escuta. Escuta. Diga algo aqui pra mim. Tá pra cá, tá pra cá, ó. Tá pra cá. Ai, minha nossa. Nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante, cara. Opa! Eu sei que vós saiba da minha presença. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Opa! Olha isso! Olha isso, cara! Olha isso. Opa, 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 opa. Rapaz, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso.
opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada aqui, cara. Dá uma olhada ali. Olha isso, cara. Onde minha perna vem enfiar aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso. Chegou a quebrar aqui, ó. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, é isso. Eu tô finalizando aqui, ok? Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, opa. Você é louco? Olha aqui. Agora pela destruição.